Welkom nogmaals naar Kok Optica. Ja, ik ben naar Havenstraat. Sigur, exact. Sigur, momessa, Havenstraat, de biggest sunglasses location, non Aruba zo, de hele Caribe. Dus, tour distribuidor, ik ben een visitanos, ik ben encantado que casa aquí con típica arubiano, het is een toque de nos local, maar con fashion brands de all over the world. Nos tiene para tour estilo, tour personalidad y tour budget. Nos tiene a 2020 collection, momento que es temporada con tour gente gusta treat na mes, of na cerca de un bom brilho solo, para não vestir Año Novo, para não vestir Pasco, Carnaval está net so trás, que men está é momento para buscar the latest collection para o meu tour gente aqui na rua. Nossa cabeça é coleção aqui acaba, botava aqui essa aqui em plástico, mas me contava um dia que está aqui que essa aqui está. Nós temos uma linha nova de Kenzo com nossa cabeça launch recentemente, roupa bonita mesmo. Uma versão nova de Aviator. Aviator nunca está em style, sempre está em, está queda tanto bom riba gente homem ou riba gente mulher. Tour dois está gosta do look de Aviator, é só que está diferente. Não está typical, droopy e super bom preço para rondar 200 pico florim. Vou pôr Kenzo sunglasses. Isso é um bom gift idea. E exclusive também, não? Dus, essa aqui é um dos meus favoritos, né? Uma outra linha com Kok Optica só está vendo aqui na Aruba também está a linha aqui, se você gosta de algum tipo mais exclusivo, está a linha Dita. Cada peça de Dita dura 4 para 6 lunas para trajar. Então, essa aqui é um brilho mais especial mesmo, você pode dress up, dress down com ele. É em presença e está full acabado em ouro 24 aqui na Aruba. Nós temos um design de Italian jewelry designer Pomellato, nós temos Tom Ford, nós temos Celine, nós temos Loewe. Toda essa linha aqui está somente obtenível na Kok Optica. Nós temos o único authorized dealer. Sempre está bom para agora vou comprar algo que você saco é o lugar está autorizado para vender algo. Para você saco, você tem uma garantia e você segurar de the latest collection também. Claro que você pode garantizar. Seguro. Então, isso é muito importante para compra algo que o estabelecimento está autorizado para vender, ok? Então, Kok Optica só está autorizado para vender a linha aqui. Me também mostrou um par que nós não nem sacamos ainda dessa. Oh, botem bom smack, botem bom smack. Essa é uma beleza. Está aqui que não está quedando a mão dessa. Essa cena é elegante, não? Sim. Já trovei a tonalidade, não sabíamos disso. Sim, uma beleza. Tem um classic tempo, um classic Lady Dior, que nunca está em moda, é um classic moderno. Então, mas é uma bonita combinação de color também. Que nós estamos mencionando que a tonalidade de rose gold está roupa feminina, roupa sexy. Pero o color preto está muito bem, mulher que está segura disso mesmo, tem uma strong character. Seguro, não? O design aqui de Givenchy. Wow. Aqui, beleza. Black, bold, grande, pero todo com espaço de aire que está dando um flow e não assim a pisar. Imaginava a linha aqui de Polaroid, unicamente tinha 10 florins. Me te avisava. Está possível, na Kok Optica tudo custa possível. Mira, que bonita, vou pôr dress up e vestir de viagem para carnaval também. Cheio de florins, vou ter um bom brilho solo, bom qualidade e duche de carteira também. Dior vem com um modelo que está unissex, que está act futuristic chic. O aqui bonita. É Dior aqui está transparente e vou aqui dentro do glass, vou ter um C de Christian e um D de Dior. Uau! Wow. Oh, e bonita mesmo. Art piece. A coleção de Dior está echt uma beleza. Minhas coisas que é Dior aqui. Me tenho que mostrar a peça aqui de Dior. Uau! Uau! Que estilo aqui. Nice. Masha bonita mesmo. Hopi apart. Metal, anto com a kunsta transparente, que está dando esse toque diferente. E a different shape também, não? Essa é unissex? Unissex. Seguro, não? Vou lá ver se portar do que não tem que ficar. Ai, gente, mulher, só te dizer, não.
No, it's all about your personal style. Sí. Dus, abons... No, sigur, sigur. Zag je dat het piece kun je Instagram ahora aquí dat bezig te promoveren, family te promoveren. EF, kun je dat manier de cabeza bouwen. Het is echt een art piece. Very feminine, very flowy. Bello. Echt different. Y esta chica bien, bien, que es única. Correcto. Nice. Me llevo la picture que ahora costan un posible contento. Sí, nos da gift wrap. Tú también con un estuche original. Nos mesta regala un duque especial para mantener el lens también limpio. Sí. Nos también con instrucción como para mantener el brillo limpio. Sí, pero tú costas requerir un buen cuido. Así también. Nos costas un auto. Si no la ve, te va a partir un brillo también para requerir un cuido. Nos nota bien para bien. Nos da un nuevo consejo como para mantener el brillo de manera nueva. ¿Y nos estamos siempre con back o tiene algo para pasar? Seguro. We do not sell what we cannot service. Para turcos tiene una solución. Tanto na Wilhelmina Straat como de Kouf, tem coleção que nós temos em Brilho Solo, nós temos também de Brilho Vista, nós temos brands que nós temos de Brilho Vista, porque você viste Brilho Vista, porque abre um aia novo com bonita brilho, passa seca a nós, nós temos com um linha novo também de Victoria's Secret. Oh, yeah? Ronti, 139 para 230, the most expensive one, super, super cool. Brilho Solo e Brilho Vista. Sim, sí, seguro, não? Seguro, não? Um gosto muito interessante, avisa-me que você vai ter shopping nights. Seguro. Nós também temos shopping nights na Passeio Orense, de 20 de dezembro até 30 de dezembro. Nós vamos abrir até 19 da noite. Mas você vai dormir? Não, não. Tem roupa que a gente traga, está drogado, está preparando a comida. Então, para Passeio Orense, chega, nós temos um serviço de sempre. E você está com a nossa sempre lá. Não está aí para servir. Não está aí para servir com um smile para os caras. Não está encantado de atender cliente. We are happy if you're happy. We're always happy. It's one happy island.